Galera, sextou, que eu pude fazer foi isso aqui essa semana aí, ó. Falta o acabamento agora. Tá vendo só? Uma semana de trampo aí. Pode até brocando na pedra. Aí o resultado aí de uma semana de trampo, ó. Bagaço aí, ó. Chama e cuida. Aqui não tem negócio de meu pé tá doendo não. Aqui bota arrombando mesmo. Até arrombar, galera. Ah, isso aí, gente.